Gente, tô aqui com esse Astrophytum asterias V-Type Star Shape, gente. Olha só, ele tá com frutinho. Vou colher aqui, ó, a semente que eu polinizei, gente. Olha só que cacto lindo, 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 lindo. Vou plantar essas sementinhas aqui, gente. Eu cruzei ele com esse daqui, gente, com Astrophytum Kiko. Olha só que coisa linda. Ele é um cacto, assim, bem diferentão. Eu espero que saia alguma coisa interessante aqui no meio dessas coisas aqui. E é sobre isso, tá tudo bem. Se você gostou do vídeo, me segue pra mais.